Dos fatores, as preocupações estão em ganhar dinheiro, em ter uma agenda cheia de qualidade, não é isso? E uma progressão na sua carreira e reconhecimento. É basicamente isso que você quer. É basicamente isso que nós iremos transformar para você. Um detalhe, toda carreira profissional requer, principalmente a área da saúde, reinvestimento. Eu, por exemplo, já fiz mais de 50 cursos. Fiz 2 mestrados e uma pós-graduação, né? Isso me tornou um profissional de referência no mercado. Por quê? Eu nunca desisti. Eu sempre trabalhei em prol daquilo que eu queria. Quando eu me formei na faculdade, nossa, se somar o tempo de faculdade com o de formado, dão quase 35 anos. Então eu cresci junto com a fisioterapia. Eu me transformei devido à necessidade do mercado de trabalho. E hoje, eu posso dizer para você, sou um profissional qualificado, um profissional que as pessoas confiam, que outros profissionais da saúde confiam. Eu tenho grandes pacientes que confiam no meu trabalho, que confiam naquilo que eu vou fazer. Então, existem os 4 passos. Os 4 passos básicos são avaliar bem, criar uma síntese diagnóstica, propor estratégias assertivas e coerentes e resultados rápidos e assertivos. Você não precisa agir sozinho. Nós estamos aqui para te apoiar. Você busca referência? Estamos aqui para ser essa referência. Você busca apoio? Estamos aqui para ser esse apoio. Você busca crescer na carreira? Nós vamos crescer junto com você. Junto com você. A fisioterapia, no atual momento que vivemos, no mundo, ela está crescente. Cada vez mais portas se abrem. Então você pode abrir a sua porta, abrir uma clínica, um consultório particular, atender domiciliar, dar curso, ministrar curso, se transformar em professor. Então você pode trabalhar em hospitais públicos, particulares. Você tem um monte de coisa para fazer, mas só depende de você. Quer mudar? Quer se transformar? Vem comigo!